This is just overwhelming. Amazing. How'd Thaddeus make a flying machine in the 1800s? Bet this thing still works. Oh, I'm sure it's operational. Dr. M, glad you could see all this. I know you've been looking forward to it. Looking forward to all this and your death. Come on, aren't we supposed to banter a little? I only talk with my teams, and Benny said no. Pronto, agora é a batalha com Dr. M. Ai, droga, ele me acertou. A missão com o Dr. M é bem complicada. A batalha com o Dr. M é bem complicada. Porque ele é bem rápido nos ataques. Então ele tem que desviar bastante. Olha lá. Bem complicado mesmo. Aí, foi uma parte. Agora tem que voar atrás dele. Aí conseguimos. E agora precisa aparecer mais um veículo. Vamos entrar embaixo dele. Pra gente se proteger. Nossa vida tá igual a dele, mano. Só que o ataque dele é muito mais forte que o nosso. Meu Deus. Porque essas bolas não dá pra competir. Tem que esperar elas acabarem. Elas não acabam, não? Ah, é, eu acho que eu preciso sair do mapa pra elas virem. Elas caem. É, exatamente. O cara lembra muito bem. Claro, acho que essa é a 15ª vez que eu usar esse jogo, né? Ah, ele bate e deixa choque. Problema, hein, galera. Problema. Ó, como é pelão esse cara. Eu nem caí de volta na arena, ele já bateu de volta em mim. Parece Street Fighter esse negócio. Ó lá, me deixou... Ó, morri. Muito difícil a missão com ele. É, tentar de novo. Que isso, mano? Que isso? Não, eu vou começar de novo porque eu já perdi vida. E perder vida não dá, né? Ah, não tô perdendo vida, mano. Droga. Perdi por um erro que eu nem entendi qual foi, mas foi bobo. Vou se esconder aqui. Olha lá, é muito difícil essa batalha. Ah não, eu saí da bola. Olha a nossa vida. Eu vou esperar a gente morrer, porque desse jeito não vai dar. Aí, pronto. Beleza, conseguimos a primeira parte. Vem cá, parceiro. Agora ele vai chamar outro veículo aqui, que é esse aqui. Vamos proteger. Estamos com a vida completa, isso é bom. Mas agora vai ficar um pouquinho mais difícil. Vai, sai. Pronto, as bolas de raio caíram. Sai. Ah, ele deixa choque quando bate no chão. Não lembrava disso. Mais uma vez voando. Ok, estamos quase derrotando ele. E agora é bola de fogo. Vem cá, bolinha. Pode cair da arena. Não me importo, não. Obrigado. Aí, derrotamos. You've got some moxie, Sly. I'll give you that. I don't know what went down between you and my father, but I'm telling you, it's not the same with me and Bentley. You might be right. He risked his life to defend you.
I'd do the same for him. Funny, your father was never such a good friend. We're all individuals. I might be part of all this, a member of the Cooper line, but in the end, I'm just me. Not Henriette, Thaddeus, Slight and Common, Ryoichi, or my father. Just Sly. Please, keep your touchy, feely rhetoric to yourself. I can't stomach it. You coons are a bunch of dirty, attention-grubbing thieves! All of you, thieves! Hold it right there! Both of you thieves are going to jail. Nice to see you, gorgeous. You too. Oh, a love interest. I might be beaten, but I'll make you suffer. Not her! No one hurt my criminal. É, o Sly entrou na frente do tiro pra salvar a Carmelita e ela, ninguém machuca o meu criminoso. What happened? Sly? Where are we? What is this place? Sly, can you remember anything? No. Who are you? You look familiar. I'm Inspector Carmelita Montoya Fox. And who am I? You. You're my partner, Constable Cooper. Well, partner, we better get out of here. The ceiling's gonna go. I haven't got much time. Let's go. Dr. M just stood there, unwilling to leave as the walls caved in on the vault. He'd spent his life lusting over the Cooper fortune, and he wasn't going to give it up, no matter what the cost. Our exit was a little rough, but Murray managed to get us out just in time to witness the final fate of the Cooper legacy. It was a bittersweet moment. The end of the road always is. We both looked on, lost in our thoughts, thinking back on all the adventures that had brought us here. The people we'd met and places we'd seen. We'd worked for a long time to get Sly into that great vault, and now its secrets were hidden again, this time for good. I could only hope that he'd found what he was looking for in there. We searched every inch of the island for Sly, retrieving the gang one by one, only to make the surprising discovery that he didn't want to be found. As always, he'd left a calling card, only this time, it was worth millions. The months rolled by, and when Sly still hadn't shown up, Murray headed back east to complete his training with the Guru. Without Sly as our leader, for the first time, we each had to step out on our own. A difficult thing. We'd been together ever since we met at the orphanage. To this day, Murray and I are still close. Recently, he's been trying to break into the pro racing circuit, stock band class. Things are looking good. He's got a unique talent for living through crashes other people would have found fatal. Just always bounces clear. And of course, there's Penelope, my new partner in crime. Let me tell ya, I'm in love. She and I have set out on a journey that I never would have dreamed up while running with Sly and Murray, although I hope our paths will cross again soon. So while this might be the end of our adventures together, it could be the start of something even bigger. Time will tell. Literally. 'Cause I'm building a time machine to find out.
Bom, galera, então esse é o fim do Sly Cooper 3. Cara, tem muita gente que não deve estar entendendo nada. O Sly entrou na frente do... Peraí, deixa o Bentley falar. The ladies flocked to him, and so did the money. I got a postcard from him once. It said, "I'm here, wish you were fine. Like me." He's his own man. O Dimitri tá aproveitando a vida, sei lá, ele mandou postcard dele na praia, cartão postal. Deve estar aproveitando a vida aí nas praias. The Panda King returned to China and lived a happy life living two doors down from his beloved daughter. She, of course, was pleased to have him screen all of her future suitors. As of yet, she's still unmarried. Panda King voltou pra China. E agora ele recebeu um monte de proposta de marido pra filha dela, só que ela continua solteira porque ele não aceitou nenhuma. Returned to the Outback and took on some new Dreamtime students. One of which was a high-profile rock star that brought a lot of unwanted media attention. Last I heard, he was hiding out in New York City. Figured it was the last place they'd ever look. Guru tá em New York City, sei lá, tá na cidade. Putz, não entendi direito, mas ele tava com uns caras que faziam referência, acho que aos Beatles, não tenho certeza. Devil. E bom, galera, como vocês puderam ver, cara, não sei se vocês entenderam, mas é muito legal esse final. O Sly entrou na frente do tiro pra salvar a Carmelita. Carmelita derrotou o Dr. M normalmente. E quando eu fui falar com o Sly, ele perdeu a memória, tanto que ele fala: quem é você? Quem sou eu? E a Carmelita, vendo que ele perdeu a memória, ela fala: você é o Constable Cooper e você é o meu parceiro. Aí ele: beleza, sou seu parceiro, bora sair daqui porque tá tudo desmoronando. E ela fala pra ele porque ele tá sem memória. Ele perdeu a memória, ele bateu, sei lá, tomou o tiro, né? Ele perdeu a memória. Então ele vira o parceiro dela. E é isso, eles vão embora da ilha. O Sly deixa os equipamentos dele lá na ilha. E o pessoal procura por ele, acha e tal. E aí, cara, o Sly sumiu e eles não sabem aonde ele tava. E aí cada um seguiu seu rumo. O Guru foi pra um lado, o Murray também, o Dimitri também, o Panda King também. E o Penelope e o Bentley ficaram juntos, fizeram um novo cofre e tal. E aí o Bentley, procurando pelo Sly na cidade, usa o binóculo e acha na sacada do apartamento da Carmelita os dois dançando como se fosse um casal. Porque desde sempre eles se gostaram, né, galera? Apesar de ser polícia e ladrão, eles sempre tiveram essa relação, um clima entre eles, né? Alguma química. E a Carmelita aproveitou da amnésia, falou que ele era parceiro dela e, além de parceiro de policial, acho que ela conseguiu arranjar que como se fosse, sei lá, como se eles tornassem um casal, né? Porque ele estava sem memória. Mas quando o Bentley está filmando o Sly, ele dá aquela piscadinha e aí você vê que ele não teve amnésia. Não teve. A piscadinha mostra que ele estava totalmente consciente, foi tudo parte do plano dele. Ele sabe de tudo que aconteceu, tá ciente de tudo. E, cara, o Sly é muito malandro. Esse é o desfecho. Ah, e também, no finalzinho, o Bentley fala que, por algum motivo, ele estava criando uma máquina do tempo que, por acaso, é o que acontece no Sly Cooper 4, que é Viajantes no Tempo, em que eles viajam no tempo. Então, galera, esse é o fim. Vocês viram que desfecho legal que teve. No fim foi tudo destruído lá na montanha e o Dr. M ficou lá dentro e deve ter morrido lá dentro, provavelmente, né? E é isso aí. Bom, galera, então espero realmente que vocês tenham gostado deste último episódio e tenham gostado da série. Foi uma série grandezinha, ok? Grandinha? É, não sei como posso falar, mas queria agradecer a todo mundo que acompanhou. Realmente muito legal mesmo esse jogo. Cara, o Sly Cooper 2 e o 3... Cara, são muito bons, são ótimos jogos, ótimos. Quem não tem compra, porque os jogos são
muito bons mesmo, ok? Então eu vou ficando por aqui, agora finalmente tenho todas as séries completas, Sly Cooper 1, 2, 3 e 4. E, bom, vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, deixe o seu gostei, se você é novo no canal, se inscreva. Vou ficando por aqui e até algum próximo vídeo nosso. Valeu, pessoal, falou. Cara, vou sentir saudade, mano. Vou sentir saudade. Muita saudade de gravar Sly. Pô, 4 séries. Mas é isso, galera. Com clima de despedida, não triste. Vamos fazer um clima feliz. Valeu, pessoal, falou. E fui. Tchau.